に電話。出てるわよ。わお。Alguém aí sabe onde está a cabine telefônica? Não. Estou confusível. Tá, galera, achei. E a cabine. Onde? Chama a polícia. Chama. Copy on the road, therapy. 10-4-37. Ele tá vindo diretão, ele tá vindo diretão. Hehehehe.
Vai morrer não, hein? Ajuda aqui! Ele tá bravo comigo. Entra então! Dá um help aqui. Vai, corre, caralho! Dá pra fugir de barco. Tá, calma, calma. Não fica falando isso não com o Jason não, caralho. Alguém tem spray? Vem cá, mano, me ajuda aqui, caralho! Não sei também não! Pega aí! Valeu! Opa, voltei! Meu amigo. Galera, o Jason já entrou em rage. Vou fugir não. Não, mano, eu sou o Jarvis, mano. Pra que eu vou fugir? Eu tenho que ajudar. Vai ajudar os caras lá, então. Holy shit. It started. Ô, Jesus, esse cara vai fugir lá, idiota. Vai, ô, seu lixo, esse cara vai tudo fugir lá, seu agente mental. Se fudeu. Meu Deus, o cara prefere vir em mim que tô sozinho do que ir nos três lá que tá junto. É uma foda. É um merda mesmo. Não, velho, o pior, mano, que você tava fugindo, aí o arrombado saia lá da puta que pariu pra pegar o...
os três estavam juntos fugindo. Prefere vir em mim que tô sozinho. Please, no! Que fez o burro da porra, velho! He's killing me! Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now. Ha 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 ha